Boas, polistas, sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje quero vos falar sobre a BlizzCon Online. Ou BlizzCon Online? Realmente o um nome bem encaixado: BlizzCon Online. Enfim, uh, vamos começar tudo novo. <laughs> Oi, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje quero vos falar sobre a BlizzCom, ou neste momento BlizzCom Online, o um evento que, se este ano foi totalmente digital, este ano não, porque estamos em fevereiro e normalmente costuma ser realizado em novembro. Foi adiado devido à Covid-19 e uh, para um espaço online, obviamente. Não sei se este ano, em novembro, será feito um novo evento, tudo, uh, tudo será obviamente dependente da evolução da pandemia. Enfim. O uh, que é que temos então nesta BlizzCon? Muitos de vocês vieram perguntar a minha opinião, mesmo nas lives, o que é que eu tinha achado, quais foram as novidades para aqueles que não tiveram a oportunidade de assistir. Obviamente uma, um evento de celebração, não se estaria à espera de grandes revelações ou novidades, a Blizzard não anuncia todos os anos coisas, o ano passado uh, confirmou então o Diablo 4, algo que já vinha de trás, enfim... A BlizzCom já não é o que era antigamente, como costuma dizer, desde que foi anunciado o Diablo Immortal para telemóveis como sendo a grande novidade e, obviamente, a Blizzard nessa altura foi um, assobiada, digamos assim, apupada pelos fãs. Foi uma vergonha, isto foi há dois anos atrás. Espero que um, tenhamos tempo para recuperar, obviamente, aquele carisma, aquele carinho. Mas se for, um, se for à conta do novo presidente, digamos assim, o Jen Allen Brack, ou como é que ele se chama. Que foi um dos fundadores da Blizzard, mas ele saiu durante 12 anos, esteve ausente e depois voltou, basicamente, quando o Mike Mohane estava de saída e assumiu então a liderança da empresa. Eu cada vez acho que a Blizzard está a perder a sua força, o seu gás, os seus franchisings estão, hum, digamos, entre, entre a busca de novos jogadores, mas provavelmente não a conseguir agarrar os mais antigos. Enfim. Hum, Estou aqui meio dividido entre o que é que se passa com a Blizzard. Continuo a gostar e a ter muito carinho, obviamente, por tudo aquilo que a Blizzard me ofereceu ao longo destes anos todos. Mas, por outro lado, vejo cada vez mais as decisões corporativas da Activision assumirem-se perante a Blizzard. E, obviamente, quando se perde as lideranças, quando se perde as pessoas que resistiam, os valores da empresa, pouco há a fazer-se, obviamente. A máquina da Activision começar a, a assumir isso, recentemente viu-se uma decisão uh, estupidamente estranha. Que basicamente a Blizzard absorveu um dos estúdios da Activision, o estúdio da Vicarious Vision, portanto, por quase 100 trabalhadores passam a estar disponíveis para a Blizzard para fazer portes, supostamente, portanto, nada de novo, mas basicamente a usar toda essa mão de obra, digamos assim, para dar vida aos títulos antigos, clássicos da Blizzard. Eu não sei se isso será a melhor decisão, tudo depende do controle que a própria Blizzard tiver em si. E o resultado foi que a grande novidade, lá está. Afinal sempre houve uma grande relação é que a Blizzard anunciou o Blizzard Arcade Collection basicamente é uma coletânea de jogos remaster tal e qual como eles eram antigamente portanto uh a Blizzard entrou neste comboio de recuperar os seus clássicos não é errado, há muita gente que não conhece os primeiros jogos da Blizzard deste pacote uh, estão então disponíveis o, o, o Lost Vikings original, eu joguei na altura uh, e é bastante bom digamos assim, se, se temos a série a trilogia Trine atualmente foi inspirada claramente na jogabilidade deste jogo de plataformas em que controlamos 3 vikings cada um com as suas habilidades e que tem que combinar esforços para superar uh, os obstáculos, pois Uh, o outro jogo foi o Blackthorn, o outro jogo que eu joguei também na altura, é um jogo de plataformas 2D, muito ao género do Another World, do flashback, encontramos uma personagem com uma caçadeira uh, a explorar também cenários, portanto, uh, está de regresso. E depois temos o Rock and Roll Racing, esse eu não joguei, que é um jogo de carros. Sim, a Blizzard fez jogos de carros uh, E estamos então Estes 3 jogos neste pacote Com as novas features Muito brincamos com o Turricante Que é o Rewind Portanto se, se, se cometemos algum erro podemos rebobinar E obviamente a progressão uh, Pode ser gravada através dos saves Portanto coisas novas Mecânicas novas que na altura não existiam três packs de comemoração um, para os fãs, digamos assim, o paco mais barato que inclui esta, esta Arcade Collection que custa 20€, portanto, não é cara, vá, 20€ por 3 jogos clássicos, digamos assim, não é caro, mas e traz alguns extras, mas vocês podem pagar até 60€ se quiserem as skins, as pets, para o Diablo, etc. Uma série de, de coisas normalmente é o preço, é, digamos assim, como este evento foi gratuito, a BlizzCom costuma ser pago. Não só fisicamente, como uh, todo o evento online é pago com um bilhete virtual. A única coisa que é gratuita é vá lá. Uh a abertura, a cerimónia de abertura, onde são revadas as novidades, portanto, isso é aberto a todos, mas depois as, as mesas redondas, as, as conferências temáticas de cada jogo costumam ser pagas. E neste momento, já que é tudo de borla, porque o evento foi todo digital, a Blizzard, para quem quiser, obviamente, comprar essas extras que normalmente estavam associados ao objeto virtual, lá está, pets especiais, skins comemorativas específicas para os principais jogos da Blizzard, estão contidas estão nestes três packs, que as pessoas podem escolher dois, três preços: um que 20€ e mais caro 60, e depois há outro no meio que eu não tenho aqui anotado acho que custa 40 ou 45€, cada um traz. Traz uma série de, de coisas associadas, pronto. Mas o mais barato traz então este Arcade Collection. E se isto tiver sucesso, há outros clássicos que a Blizzard pode ir buscar, nomeadamente o RPG Racing, mais um jogo, que foi o primeiro jogo da Blizzard. Portanto, ainda na altura se chamava Silicon Synapse. Portanto, uh, o primeiro jogo deles foi um jogo de carros, exatamente, o RPG Racing. Depois temos o Justice League Task Force, uh, que é um jogo de super-heróis, uh, Justice League, obviamente. Depois, eles ainda fizeram um chamado de Death of Superman, acho que eu. Jogos que eu não conheço, não joguei na altura, foram lançados para as consolas e eh, Lost Vikings 2, que ficou de fora desta coletânea, poderia estar cá perfeitamente, mas creio que eh, Blizzard não quis meter a carne toda no assador e provavelmente deixou este Lost Vikings 2 para se calhar uma, uma coletânea mais tarde, ou então mesmo como um add-on para esta mesma uh, Arcade Collection. Vamos ver. Portanto, são as novidades. Em termos de novidade absoluta, é esta. Temos depois. Não, houve mais novidades. Pronto. Não podemos ser mauzinhos. Há entre as novidades e as novidades que me interessam e isto não me interessa. Foi anunciado uma nova patch para o World of Warcraft Shadowlands. Como eu ainda não joguei, a expansão não me diz nada. Mas pronto. Há novidades que vêm a caminho do World of Warcraft. E depois aqui o mais estranho é, então, a expansão Burning Crusade para o World of Warcraft Classic. Portanto, aqui a ver o círculo a repetir-se. A Blizzard andou a fechar servidores privados com o World of Warcraft Classic, portanto, o Vanilla, para quem quiser assim chamar. Durante anos e anos andou a prometer que uh, eles próprios lançarem uh, o Classic, uh, opondo-se bastante a essa situação do Classic, porque o jogo foi evoluindo, mecânicas foi evoluindo e era muito difícil para a Blizzard voltar outra vez às origens, mas lá conseguiu, lançou o Classic. Foi um sucesso absoluto, trouxe muitos dos jogadores clássicos para a série, que ao mesmo tempo iam picando das novas expansões, portanto, há aqui um misto, portanto, clássico, dá vontade de jogar as novas expansões e a Blizzard aumentou, obviamente. Eu, por acaso, não tenho presente os números atuais, era uma coisa que eu até já tinha dito em live, que gostava uh, que gostava de trazer, uh, de saber os números, ainda não investiguei, qual é que são os números atuais do World of Warcraft, mas agora anunciar o Bording Crusade clássico, o que é muito estranho que é a primeira expansão do World of Warcraft e segundo ouvi falar já ouvi rumores de pessoal que está mesmo por dentro uh, de World of Warcraft vai provavelmente sair ainda mais o Lich King, será a próxima não sei quando, até o cataclismo que transformou na altura o jogo para aquilo que conhecemos atualmente portanto não sei qual é que é os planos da de, de, de Blizzard mas pronto, enquanto vender enquanto os jogadores estiverem presentes, siga para bem como costuma-se dizer foi anunciada uma nova expansão para o Hearthstone. É uma série de cartas que eu tenho passado ao lado. Estive na revelação na Paxist, em Boston, na altura. E, e depois disso, obviamente, já ser uma data de expansões para jogos de cartas. Eu farto muito rapidamente de jogar jogos de cartas, por isso o Hearthstone não foi exceção. Mas pronto, para os fãs, foi então anunciado o Forging a nova a nova expansão e o modo Mercenários novo. 135 cartas novas, enfim, uma série de coisas uh, para este jogo. O melhor para mim do evento é relacionado com o Diabo, obviamente. Então, o Diablo 4 que já sabemos está a ser produzido, ainda não há data de lançamento, se era isso que queríamos saber, não foi desta que soubemos. Uh, foi anunciada assim uma nova classe, uh, nova, salvo seja uh, a Rogue. Que, uh, esteve presente no primeiro jogo e foi então anunciado como a novidade lá desta BlizzCon para, para o Diablo 4 não se sabe nada sobre o jogo pelo vídeo, pelos gameplays que eles mostraram uh, o jogo como sabem vai ter open world, vamos poder andar de cavalo está com uma interface bastante semelhante ao 3 eu não achei que houvesse uma grande evolução está mais refinadinha provavelmente mas basicamente é o mesmo e mesmo graficamente uh, parece-me bastante aquela perspectiva isométrica eles dizem que querem misturar uh, quando há catacines, mudar um bocadinho as câmaras em vez de ser a mesma é, que vemos, mas é, vamos ver como é, como é que será. Mas foi então revelado o Diablo 2 Exoracted um, para todas as plataformas: PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Series X e Nintendo Switch. O que é interessante é que desta vez eles fizeram este remake/remastered. Não é um remastered porque é um jogo totalmente feito de raiz com gráficos atuais. ok? Um, não sei se será o motor de Diablo 3 ou de Diablo 4 eventualmente, mas pareceu um movimento muito bonito e atual. Vamos ver. Como é que estará? Um, e tem basicamente uh, cross progression. Significa que se vocês comprarem a versão PC e a versão uh, Switch, por exemplo, podem jogar ou nas consolas, em casa, no PC, ir para a rua continuarem a jogar na Switch. Portanto, era aquilo que se esperaria no Diablo 3, coisa que eles não fizeram, separaram a Switch uh, os servidores do, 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 do PC e das consolas. Não há cross progression. Ou que vocês têm a vossa personagem e poderem usar em qualquer versão que tenham do jogo este Diablo 2 uh, Rex Erected que vai sair este ano, sim uh, a, a data foi anunciada poderá ser uma mecânica que no 4 poderá ser avaliada e poderá ser implementada, vamos ver um, não sei o que é que vos posso dizer sobre o jogo foi um jogo bastante falado, portanto o Diablo 2 é, é uma nova uma, uma nova direção artística um, não tenho assim muito mais a reter sobre, sobre o Diablo 2, vamos esperar por mais novidades. Por fim algo que também não me interessa muito é o Overwatch 2 que foi anunciado já o ano passado penso eu foi anunciado novidades sobre a campanha porque vai ter um modo de história os mapas, os novos heróis ou o novo modo Hero Missions digamos assim, algumas mudanças no PvP há outras informações relacionadas com Overwatch 2, eu acho que foi o jogo em que eles apostaram mais nesta conferência com os painéis, portanto vejam as novidades específicas Pessoalmente não é um, um dos jogos Que eu mais gosto de, gosto Mas não uh, Como é um, um jogo muito competitivo Não é bem a minha onda estar a jogar Mas este Overwatch 2 com um modo de história Obviamente vou estar interessado E mais para o lançamento irei aprofundar melhor Obviamente as informações Enfim, este é o, é o, é o A BlizzCon possível, obviamente não estaríamos À espera de milagres, tendo em conta Os condicionamentos de, de, de um evento Que vive Muita conta dos esportes, das finais, dos jogos deles. Vocês puderam acompanhar na sexta, no sábado. Houve muitos painéis dedicados, obviamente, para ver. E nota-se perfeitamente que o mundo digital está a ganhar força em termos de. As editoras estão-se a adaptar e estão-nos a dar um espetáculo mais. Preparado, digamos assim, gostei da forma como foi apresentado, só não gostei obviamente de, de, do carisma do, do, do seu novo presidente, que ele coitado não tem jeito para estar à frente da câmara e a apelar aos fãs, pareceu sim um, um evento de comemoração dos 30 anos, um, mas pronto. A Blizzard tem muito que provar ainda, ou tem muito que recuperar a confiança dos fãs, e isso só se recupera com a qualidade dos jogos. Portanto, quero que os jogos falem por si. Esta última expansão, por exemplo, do World of Warcraft, fãs da velha guarda dizem que é muito boa. Eu ainda não tenho a opinião porque ainda não joguei. Estou a tomar a coragem para experimentar. Depois logo vos digo uma opinião na altura. Mas pronto. Os jogos de Diablo para mim, venham eles, venham o 2 venham o Diablo 4 uh, estarei cá obviamente uh, para jogar para dar a, a minha opinião digam nos, nos comentários o que é que vocês acharam sobre esta como se viram são os jogos que mais querem seguir se ficaram desiludidos porque não foi anunciado assim nada de brutalíssimo novo um, não houve nada... Tanto quanto eu sei de Starcraft, portanto, parece-me uma série bastante adormecida. Uh, Heroes of the Storm, uh, pelos vistos também nada de nada muito a assinalar. Não, não notei que houvesse nada, pelo menos na conferência. Uh, enfim, digam -nos, nos comentários o que é que vocês acharam. Uh, quais é que são os jogos que vocês mais querem jogar? Overwatch 2, o Diablo 4, enfim, World of Warcraft. Uh, deixem um like para uh, ajudar a divulgar este vídeo. Obrigado por assistirem e vemos no próximo. Um grande abraço.